Fala pessoal, tudo bem com vocês? Bom, vamos atualizar as informações do Inter por aqui, começando a semana, uma semana que é decisiva para o Internacional. Que com os resultados do final de semana, a tabela ficou da seguinte forma: o Inter ultrapassou o Corinthians, é sétimo colocado agora, um ponto a mais e duas vitórias a mais que o Corinthians. E o seguinte: a distância para o Goiás era de 2 pontos. Só que o Goiás perdeu e o Inter ganhou. Então voltou para 5 pontos e o Goiás ainda foi ultrapassado pelo Fortaleza. Então o Inter tem 5 pontos de vantagem para o último fora da Libertadores, com 6 pontos em disputa. Então a pré-Libertadores está praticamente garantida para o Colorado. Só que ela pode ser confirmada de forma direta nas próximas duas rodadas, as duas últimas do Campeonato Brasileiro. O que que precisa acontecer para o Inter classificar direto na fase de grupos? Estar na fase de grupos significa muita coisa, né? Significa não ter dois mata-matas para chegar na fase de grupos em fevereiro, com um técnico novo, com contratações novas, com um time praticamente novo, né? Tempo para trabalhar, para estar na competição mais importante da América em 2020 com o tempo, né? A fase de grupos começa em março, né? A pré-Libertadores começa em fevereiro. É um mês aí que ganha o Internacional. O que que precisa acontecer para isso? O Inter ganhar os próximos dois jogos. O Inter depende só dele mesmo para estar na fase de grupos. Ganhando o São Paulo, ultrapassa o São Paulo. Ganhando o Atlético Mineiro, confirmou. É isso aí. Ou ganha do São Paulo e faz o mesmo resultado que o São Paulo aí na última rodada. E o São Paulo pega o CSA fora, o CSA é já rebaixado, né? Ainda não matematicamente, mas virtualmente rebaixado para a Série B do Campeonato Brasileiro. Anotei alguns assuntos aqui que vocês estão pedindo, tá? Vendas. A informação é do Alexandre Ernest, dei uma conversada com ele, apurei também com algumas fontes que eu tenho. E o Edenilson realmente deve estar de saída para o mercado árabe no final do ano. O Edenilson renovou com o Inter na metade do ano, quando teve aquele assédio, né, do Al Hilal, que ofereceu aí 8, 10 milhões de dólares pelo jogador. Só que era um momento decisivo da temporada do Inter, né? O Inter estava em meia Copa do Brasil, fases decisivas, o Inter estava em meia Libertadores e o Edenilson era o nosso principal jogador. Renovou e aumentou a multa rescisória. Não sei valores, nem dessa proposta que está por chegar do Al Hilal. Fato é que o Inter orçou 100 milhões de reais em venda de jogadores. E o que que isso significa? Que o Inter talvez bata, né, essa projeção. Porque já entrou 30 milhões do Iago, né, vendido ao Augsburg esse ano. Entrou 15 milhões de reais do Rogério, né, lateral, que foi vendido ainda na gestão Vitório Pífero, sem jogar pelo profissional, foi vendido à Juventus. E a Juventus vendeu ele para o Sassuolo da Itália, né, nessa janela, e o Inter lucrou com o mecanismo de solidariedade. Nessa barca aí tem o Nico Lopes, que está de saída para o Tigres do México. Se especula aí o valor da venda entre 12 e 15 milhões, chegamos a 93. Então o Edenilson vai bater os 100 milhões que o Inter está projetando pro orçamento de vendas de jogadores. Sobre chegadas, eu estou olhando para baixo que eu anotei aqui os assuntos. Especialmente o Tchará, que é o que eu quero falar com vocês nesse vídeo. O Inter quer o Tchará e o Atlético já está disposto a se desfazer do Tchará. O Tchará custou 6 milhões de euros para o Atlético junto ao Júnior de Barranquilla. O Atlético já pagou 3, está devendo 3. Os dois times, eles tentam fazer um molde de negócio, né? A primeira ideia do Inter é a seguinte: assume a dívida de 3 milhões de dólares junto ao Júnior de Barranquilla e cede um jogador por empréstimo ao Atlético Mineiro como compensação ao Galo. Foi dado uma lista com jogadores que não vão ser aproveitados, o Atlético não gostou muito. Tá se especulando nos bastidores o nome do Potker e do Zeca, que foram nomes que o Atlético já quis em outra oportunidade. Não tô dizendo que vai ser esses jogadores, não tô dizendo que é esse o negócio que aconteceu, eu tô dizendo o seguinte: o Inter quer, o Atlético já aceita negociar, estão procurando um molde para que fique bom para todo mundo. Mas o Tchará deve ser um dos reforços pro Inter no ano que vem. Outra coisa, né, pro jogo contra o São Paulo, né, que a gente tá falando pouco, né, é um jogo importantíssimo quarta-feira. O D'Alessandro volta e aí fica a dúvida se ele entra no time. Acho que entra. E aí sai o Neilton. Então vamos projetar esse time. O Zeca também deve ficar à disposição. Treinou hoje no CT Parque Gigante. Lomba, Heitor, Moledo, Cuesta, Wendel, Lindoso, Edenilson, Patrick, D'Alessandro, Parede e Paolo Guerreiro. Beleza? Deixa o like no vídeo, te inscreve no canal. Cara, comenta aqui o que vocês querem ouvir, qual notícia vocês estão com dúvida.
E por favor, te inscreve, compartilha, indica o canal. Chegamos a 9 mil, muito feliz por essa meta, mas quero bater mais e mais e mais, né? Porque aqui é um canal de colorados com credibilidade, trazendo sempre a melhor informação e a opinião que eu tenho também para vocês, beleza? Então me ajudem, valeu, até daqui a pouco.